Olá pessoal, aqui com todos vocês, mais um vídeo. Bom, eu quero fazer esse vídeo que vai ser bem rápido, tá pessoal? Vai ser bem rapidinho, mas eu quero fazer para mostrar para vocês que as denúncias, por mais que Edir Macedo ele venha a público dizendo que as igrejas estão crescendo, a Universal está em 127 países e por aí vai, sei lá quantos países que já está, porque são tão mentirosos que não se sabe mais a realidade. E eu vim aqui trazer quer ver, ó? Eu perguntei hoje de manhã para um pastor como foi a Fogueira Santa de Israel, tá? Como foi a Fogueira Santa de Israel? Eu já vou ler para você. Isso aqui prova que nós somos melhores do que eles? Não. Isso não quer dizer nada. Isso não quer dizer que nós somos melhores ou piores. Isso me deixa alegre? Me deixa feliz? Não. Isso me prova o quê? Isso me prova que eu estou fazendo o trabalho que tem que ser feito. As pessoas, gradativamente, elas vão acordando, elas vão analisando, porque o que nós estamos falando aqui para as pessoas é para elas pensarem. Eu não vou ajudar ela a pensar. Eu não vou entrar na cabeça dela e fazer ela pensar. Não. Estamos colocando as denúncias. Se elas quiserem pensar, elas pensam. Se não quiserem, continuem sendo enganadas, tá? Porque é muito mais fácil. Quando você vai numa palestra, te convido lá. Vou dar um exemplo aqui, tá, gente? Vou dar um exemplo aqui. Lair Ribeiro, doutor Lair Ribeiro, especialista em nutrição, o cara é extremamente conceituado, né? E você vai numa palestra do Lair Ribeiro, que eu também iria, lógico, né? O cara conhece e sabe muita coisa. Isso vai fazer bem para você. Aí, te convidam para você ir para uma palestra do João da Esquina, né? Qual é a palestra que você vai? A palestra do Lair Ribeiro. Mas o João da Esquina é pior do que o Lair Ribeiro? Não. O João da Esquina não tem o conhecimento que o Lair Ribeiro tem, tá? E quando você escutar o Lair Ribeiro, ou qualquer palestra que você for, se você botar em prática aquilo que ele vai falar para você, vai dar certo. Se o Lair Ribeiro falar que se comer isso é bom, comer aquilo, tu vai começar a comer, vai fazer bem para você, né? Vai fazer bem para sua vida, para o seu corpo, né? Então, é a mesma coisa que nós estamos fazendo. Eles podem falar de tudo, que nós somos isso, nós somos aquilo, mas somos testemunhas vivas. O que nós estamos fazendo aqui é expor as vísceras dos falsos profetas, expor as vísceras da cúpula da instituição. Isso, como eu falei, não me faz... Eu não estou aqui dizendo que eu sou melhor do que eles. Eu não estou aqui dizendo que eu estou feliz. Não, isso prova que o nosso trabalho de denúncias, o nosso trabalho de denúncias está fazendo efeito, sim. E vamos continuar denunciando a hipocrisia da instituição Igreja Universal do Reino de Deus e a sua cúpula, tá bom? Para você que não me conhece, eu me chamo Marcelo Roque, você que está chegando agora, eu fiquei dentro da instituição mais de 20 anos, e durante 5 anos eu estive como pastor, e tenho contado aqui o que é ser um pastor da instituição, como eles fazem nesse quesito de oferta, dízimo, como é feito lá dentro. Tá bom, pessoal? Então acompanhe os outros vídeos, acompanhe também o canal aí do Alfredo Paulo, se inscreva lá no canal novo dele, tá bom? Se inscreva no canal do Profeta Nervosão, lá do Palhaço Cristão, do Palhaço Protestante, do Submundo Gospel. Se inscreva também lá no canal de um amigo meu aí que é um ex-pastor lá nos Estados Unidos. O nome do canal é O Daudece, tá? Ninguém conhece essa palavra aí, tá? Então se inscreva lá. Eu quero ler para vocês aqui rapidinho esse WhatsApp. Eu perguntei como é que foi a Fogueira Santa e ele diz assim, ó, um fracasso. Fogueira Santa, um fracasso.
A grande maioria não conseguiu bater a meta. E houve muitos que não conseguiram nem pegar o mês normal da igreja. Para você ter uma ideia de como foi ruim ao extremo, que na outra, já na quarta-feira, na outra passada, na quarta-feira, deram o 10º dos pastores. Quer dizer, na outra Fogueira Santa, já na quarta-feira, quando passou a Fogueira Santa, já pagaram o 13º dos pastores. Nessa, nem falaram nada até agora. Um fiasco. Se nós, pastores, não aguentamos mais a Fogueira Santa, imagina o povo. Imagina o povo. Né? Os pastores não aguentam, imagina o povo. Por exemplo, aqui na minha, o mês normal eu não vou falar o mês normal da instituição dele, eu vou dar um número fictício aqui, mas está aqui, tá? Vou dar para você ter a ideia. Aqui, na minha igreja, o mês normal, tá? Deixa eu ver aqui, 50 mil. É 50 mil, tá? Pra você ter uma ideia como foi ótima a Fogueira Santa para eles, pro Edir Macedo. É de 50 mil. O mês normal é de 50 mil. A Fogueira Santa é de 110 mil. Tô dando aqui um exemplo para ficar mais próximos, tá? Eu só consegui pegar o mês. A maioria foi assim. A maioria só pegou o mês com a Fogueira Santa. A maioria do povo e grupos não sacrificam mais. Os que participam colocam qualquer valor. Isso é geral. Tá? Ele diz aqui, ó. Os pastores em massa acompanham vocês. Olha. Ele diz assim, ó, mas acredite, muitos estão se preparando para sair. Edir Macedo, o que tem acontecido com a Fogueira Santa? Será que ela não funciona mais como antigamente? Ou vocês não são capazes de persuadir as pessoas como antigamente? Vocês não têm mais o poder de convencer as pessoas como vocês convenciam antigamente? O que está acontecendo com a Fogueira Santa? O que está acontecendo com a pregação que vocês... A pregação da fé, como vocês falavam? Hã? Ou o povo está acordando? Ou as pessoas estão acordando? Então, a Fogueira Santa desse ano foi um fracasso. Muitos nem pegaram o mês. Hã? É bom isso ou não é, gente? Sim ou não? É ou não é, Edir Macedo? E vai piorar muito mais ainda, porque as denúncias, elas continuarão. Tá bom, pessoal? Forte abraço. Continue se inscrevendo nos canais que eu passei para vocês. Compartilhe esse vídeo se você gostou. E coloque assim, ó, o que está acontecendo com a Fogueira Santa. Hã? Será que não funciona mais? Ou será que o Edir Macedo não está tendo mais sabedoria para ensinar os pastores a arrecadar o quanto eles arrecadavam no passado? Que Deus abençoe você, um forte abraço e até o próximo vídeo.